E aí galera, beleza? Estamos aqui mais uma vez apresentando um serviço feito aqui pela Hurricane Evolution. Escapamento GP Ox Carbon. Escapamento full aí, desde a saída do motor. Para quem quer ter um alto rendimento, uma alta performance, essa é a melhor opção. Escapamento todo em aço inox. Pode estar vendo aí, ó, desde a saída do motor. Peça inteiriça aí, ó. Bojo em aço inox, com acabamento aí, ó, na solda TIG, mas se você quiser polido a gente também faz. Uma ótima ponteira. Vamos ouvir o ronco dessa máquina.